14. I told you would be bike again. You are a winner. I was rooting for this. This is my team. No, it's not your team. Oh, okay. What this is this? This is a game. Okay. You won the game. You are the winner. Okay. Hey! I don't know what's happening. 15. Just a game. Imagine 30 years not knowing what's happening. She keeps you on your toes. All right. I'll be right back. No, that's yours. Are you sure? Absolutely. Okay. You won the game. Thank you. I feel like I win no matter what. This is not the team. It's just the game. The team's coming later. She's so. Let me explain. Oi, pessoal. So, o que acontece é que quando eu vou a um restaurante que a pessoa que atende, o meseiro não, em português, a garçonete ou o garçom, eles são muito atenciosos, muito bons, vêm sempre checar a gente, tá sempre cuidando da gente. Eu gosto de fazer uma brincadeira. A brincadeira é, eu peço a eles para escolher um número de 1 a 20. E quando eles escolhem o número que eles escolherem, eu vou dar esse dinheiro em dinheiro para eles. Então essa moça escolheu 14 dólares. Então eu dei 14 dólares para ela, mais a gorjeta, que eu deixei 10 dólares extra para ela. Então, a brincadeira é maravilhosa. Eu já fiz com muitos garçons e garçonetes. E o último que eu fiz foi lá em Winston-Salem. E ela escolheu 1 dólar. E eu dei ela 1 dólar. E ela ficou like, ah, não acredito. Ela ficou assim, sabe? Mas eu não posso dar mais se a pessoa... Mas ela ainda ganhou a gorjeta dela. Ó, ela ganhou a gorjeta, que eu deixei uma gorjeta boa pra ela. Mas com a brincadeira, se a pessoa escolher o número 1, só vai receber um 1. Então, só queria dizer pra vocês que eu gosto de vez em quando fazer. Não faço o tempo todo, mas eu faço quando eu percebo que a pessoa tem uma especial cuidado pra gente. So, hey everyone, I just want to explain to you that I do this game every time I go to a restaurant. Not all the time, just if the waiter or waitress is a very special, that they take great care of us, they are here checking us. So I ask them to choose a number from 1 to 20. Whatever number they choose, I give the money to them. Like for instance, this waitress, she chose the number 14. So I gave her $14, plus I gave her a tip of $10 extra. So that was her price today. She did not believe it. And she was very happy, I guess. She put the money back on the table. She thought yeah, she gave the money back. She thought she's playing. I said, no, it's yours. And so sometimes I like to do that. Do that too. Try to do it $50 or $100. Beijos. Happy day, bye. Happy Labor Day.